Eu te convido a curtir este vídeo, clicar no joinha, deixar o seu comentário, o seu amém. E aproveite também e se inscreva aqui no nosso canal. Clique em inscrever-se, depois clique no sininho e em todas. Obrigado pela sua inscrição, pela sua interação aqui conosco. E vamos então agora acompanhar o salmo do dia de hoje e também as leituras. A primeira leitura é a leitura do livro do profeta Isaías, capítulo 25, versículo 6a, 7a, 9. Naquele dia, o Senhor dos Exércitos dará neste monte para todos os povos um banquete de ricas iguarias. Ele removerá neste monte a ponta da cadeia que ligava todos os povos, a teia em que tinha envolvido todas as nações. O Senhor Deus eliminará para sempre a morte e enxugará as lágrimas de todas as faces e acabará com a desonra do seu povo em toda a terra. O Senhor o disse. Naquele dia se dirá: Este é o nosso Deus, esperamos nele até que nos salvou. Este é o Senhor, nele temos confiado. Vamos alegrar-nos e exultar por nos ter salvo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O salmo de hoje é o Salmo 26. O Senhor é minha luz e salvação. O Senhor é minha luz e salvação. De quem eu terei medo? O Senhor é a proteção da minha vida, perante quem eu tremerei? O Senhor é minha luz e salvação. Ao Senhor eu peço apenas uma coisa, e é só isto que eu desejo: habitar no santuário do Senhor por toda a minha vida, saborear a suavidade do Senhor e contemplá-lo no seu templo. O Senhor é minha luz e salvação. Ó Senhor, ouvi a voz do meu apelo. Atendei por compaixão. É vossa face que eu procuro. Não afasteis em vossa ira o vosso servo. Sois vós o meu auxílio. O Senhor é minha luz e salvação. Sei que a bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Espera no Senhor e tem coragem. Espera no Senhor. O Senhor é minha luz e salvação. Segunda leitura, a leitura da primeira carta de São João, capítulo 3, versículos 1 e 2. Caríssimos, vede que grande presente de amor o Pai nos deu de sermos chamados filhos de Deus, e nós o somos. Se o mundo não nos conhece, é porque não conheceu o Pai. Caríssimos, desde já somos filhos de Deus, mas nem sequer se manifestou o que seremos. Sabemos que quando Jesus se manifestar, seremos semelhantes a Ele, porque o veremos tal como Ele é. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Muito obrigado pela sua companhia, por estar aqui conosco no canal Parábolas de Fé. Curta este vídeo, comente, deixe o seu amém, os seus pedidos de oração e se inscreva no nosso canal Parábolas de Fé. Aqui na tela vai aparecer o logo do canal, ou melhor, já está aparecendo, né, o logo do canal, para você clicar, se inscrever. E também eu deixo aqui no vídeo, aqui também na tela, uma outra sugestão, um outro conteúdo do canal para você acompanhar. Deus abençoe!